Carros equipados com som de alta potência não são novidade no município. Diariamente, nos deparamos com abusos por parte de pessoas que desejam divulgar no trânsito o que estão ouvindo em seus veículos. Devido às restrições da Lei do Silêncio, um projeto de lei visa simplificar essa abordagem. Hoje, atualmente, nós temos que ir lá medir, temos que ter o aparelho para medir se aquele som está acima de 80 decibéis. Essa lei de minha autoria, ela simplifica, ou seja, a partir do momento que o som ele extrapole o próprio ambiente do carro, ele já cabe uma advertência. A lei tem uma abordagem educativa e, por isso, primeiramente, o proprietário do veículo será advertido e orientado a respeitar o espaço alheio. Insistindo na falta, serão aplicadas outras penalidades. E depois da advertência, porque nós temos que educar primeiro. Proposta educativa. Depois vem a multa, se a pessoa não entender que ela tem que abaixar o som. E finalmente vem a remoção do carro, da viatura, do espaço público, do espaço urbano. A ideia para a lei veio de uma situação pela qual o próprio vereador passou, mas que é comum a qualquer cidadão. Foi devido a alguns constrangimentos, né, que as pessoas, os cidadãos metropolitanos passaram, muitas reclamações de vários bairros da cidade, e eu mesmo passei por uma situação muito constrangedora com a minha filha na Praça de Correios. Isso tudo motivou que nós pudéssemos ordenar melhor o espaço público, o espaço urbano da cidade, através de uma lei que cria critérios de respeito, de individualidade. O vereador não deseja proibir que as pessoas ouçam som dentro do carro, mas o volume da música não deve ultrapassar os limites de dentro do veículo. Visto que hoje a oferta de músicas com letras agressivas é ampla, o direito daqueles que não desejam se inteirar de tal conteúdo deve ser preservado. Então é um direito, não posso aumentar o som do carro para que os outros ouçam o que eu quero ouvir. Não, é uma questão de respeito. Eu vou ouvir o que eu quero ouvir, não que os outros queiram. E também, hoje nós vemos aí, em relação a preservar a família, nós vemos muitas músicas que atentam contra a questão de valores, em relação à pornografia, em relação a músicas violentas, e que também essa pessoa escute essa música dentro da sua casa, dentro do seu carro, só ele mesmo.